Sim, mas só o rank sobe se tu fizeres coisas boas, depois se fizeres males, deste. Não é bem assim. Se passares, sobes lentamente, mesmo que não faças muito. Não, É, é. eu tenho visto se jogar mal, eu deixo logo um ponto abaixo. Pois. Não. Olha, mas eu Pode. também, agora acabei de pôr os perks, porque eu não tinha perks nenhum, acabei de pôr, também ajudou um bocadinho. Convém pôres. Hein? Por acaso não tinha nenhum, nem itens, nem o caralho. É que agora já vou estar. Por acaso não levava item nenhum. É mesmo novo, malta. O Mai é mesmo novo. Não, isto é treinar com os pesos, agora eu vou tirar os pesos. Às vezes sempre no score do fim o que é que ele te diz? Ganhaste um ponto ou perdeste? Como assim? Normalmente ou não perdes? Eu já tenho o progress, já tenho dois coisinhos nestes jogos que Agora sim fiz. vou tirar os pesos que tenho. Às vezes. É, só encher um copinho, Eu já estou ready. neste jogo ganhei um. Sou mais um e vou passo para um. Yeah, deixa encher o copinho. Olha o Skull, olha o Skull calado. Olha para o monitor. Skulier. Yeah. Quando está assim, as duas, uma, está a jogar um survival. Mic off. Mic feedback Como assim, off. velho? Mic on. Mic Oh, feedback caralho. on. Caraca. Eu quero ir. Muito bem, gente. Muito bem. Desculpa, quando puderes, tu carrega, meu. É para irmos para o Matos. Ora bem, senhora, school ready. Opa! Um gajo belíssimo, meu. Foda-se. Um gajo levanta-se, as dobradiças nos joelhos começam todos. E isso é do tu pensaste que tu vais levantar. Exato. Isso é só de pensar, porque Que é quando tu grande levantas, boca. o barulho é bem pior. Yeah, é verdade. Santa Maria Madalena. Ter uma sidra aqui nesta chávena, ou melhor, nesta lata dos Untilt Gaming. Dos cidreiros. Não, não, lata é. Tenho latas a dizer Untilt Gaming também. Bem, está. Latas de sidra. Ai, fogo, maravilha, malta. Fogo. Fico fim de semana. Pois é. Acaso sabe mesmo bem estas pausazinhas? Pedro tem a cozinha 1 quilómetro da sala. Nunca mais voltou. Visto. Oh Pedro, ainda vamos perder por tua causa, Pedro. Aqui a ver um bocado da live do Miguel. Ah, ele está a jogar ao Acabou Blast, não está? agora. Ele acabou agora a dar um salto. Estamos a fazer stream, mas eu estou a ver a tua stream, Miguel. Tenho que instalar o Twitch ali no portátil do trabalho.
Eu tenho o Twitch instalado em todo lado, meu. Televisão da sala, casa de banho, falta-me. Bidé. Falta-me, ainda tenho... falta-me. Bidé? Tenho, que o meu bidé é um bidé inteligente, é um smart bidé. Eu pensava que era no espelho. Tu sentas-te, É só meter o pin e lava-te, sozinho. É, sentas-te no smart bidé e ele automaticamente limpa-te por baixo. Fantástico, foda-se. Podes escolher o tipo de lavagem, com cera, sem cera. O que a tecnologia faz, meu. A quente, a frio. Olha, mas já viram uma cena. Lavar e secar depois de seguida. Com jeito que os japoneses já devem fazer isso. E o Skull foi o primeiro a usar as três conchas. É. Antes do filme. E olha, funcionam que é uma que é estrela. Exatamente. As três conchas. Agora que eu me apercebi. Que meu Deus, que lindo. Foi-se lembrar. Até hoje isso é um mistério, meu. Mas só o Skola que deve saber. Dá-te a ligar como é que se usa as três coisas. Claro, pá. Então, a minha irmã obrigou-me a ver a pequena sereia à primeira, pá, 3 mil vezes. Por isso, eu sei como é que se usa as conchas. Nas mamas. Ah, ela são três conchas. Não aprendia, mas ok. Que são tinha... três conchas. Metes uma a tapar cada bico e a outra limpas o cu com ela. É assim que se usa as três conchas. Olha, tem aqui já um no meio, mesmo à cara podre que vamos. É a nurse, malta. E... O que é que isso quer dizer? Que é mau. É a gaja... Vamos fazer tratamento capilar? É aquela gaja que corre muito. Ah, isso é muito bom. Porque eles ninguém, nenhum deles corre muito, não é? Não. Claro que não. Olha, o que é isto? Ela berra, caralho. A nerd sente Silent Hill, não é? Sim. Que giro. Não é por cima nem tive PTSDs na altura por causa disso. Não há de ser nada. Caralho. Aqui para a beira do Jardim, devagarinho, ainda que há Jardim. Está ali alguém a ser perseguido. Ora, vira a cama para ali para o fundo. O Dobo. Já passou, pelo menos. Continua atrás de mim. Eu vou tentar ajudá-lo. Não é preciso. Vou meter no caminho dele. Ui, ela largou. Acho que eu estou. Ui, ela está aqui. Está aqui, está aqui ela. Ei, olha, que creepy, meu. Shit! Eu vou usar um mapa para ela é mesmo creepy, meu! É tão bom ouvir o que o Maia testado! Ela dá só para a gaja, meu! Adoro, meu! O que ela foi? Atira-lhe um beijo que ela não, fica. Ei, que é que ela leva-se tanto! Ei, fui mesmo saltar para a frente dela, meu, pela janela! Grande animal que eu fui! Parece eu e o Jardim há bocado! Foda-se! Foi, saltámos do prédio mesmo para cima do killer! Pô, que esta merda é bandeira LGBTQ+. Está meio, pareceu-me. É, mas é mesmo. Já está aí. Então vou já ajudar o Maia. Espera aí, alguém está a fugir para ti, o Maia. É, era eu. Ok. Está todo fodido, mano. Pronto, agora é a mim que ela vai apanhar. Salta, não, assim, salta! Ih, esta porta está fechada. Não. Já vem aí a bitch, meu. Vira-te. Vira-te, caralho. E o Benfica. Dá-se sem curar-me. E a gaja não me larga, meu. Com o aço. Vou reparar esse. Oh não, vai lá de garrão-me, Jardim. Ai, a puta. Ui, ela pôr uma mão nos tareques. Ai, a boca. Ai. Sua enfermeira doidona. Eu vou tentar salvar o Skulas, portanto... Ela está a ir para vós, ela sabe onde é que vocês estão. Eu já arrebentei o gerador, vai lá, Jardim. Ela foi direitinho à dentro da casa, por isso ela sabe onde é que vocês estão quando me engata.
Ela está na zona do gerador que eu rebentei. Tens tempo, Jack. Tenho. Mas ela dá salto. Ela está comigo. Portanto, a segunda anda por aqui, mas é. Ela rebentou o gerador. Olha, foda-se, não a vejo. Ela estava aqui atrás desta pedra, já não a vejo. Ela não desaparece, depois não. Ela salta, ela faz os saltos. É, ela desaparece num lado e aparece no outro. Ela está dentro da casa, ela está aí para a casa. Faz teleporte, ela. Sim. Pô, dessa pensa que não havia passar, meu. Que tripa. Ai, a vaca. Como é que ela viu? Porque é que... Ei, olha, ela fodeu o gerador todo, mesmo bitch. Eu cá para mim é uma perca nova que há. Pô, se estava quase no fim, já estava no início, isto, quase. Ganda nerf aos survivors, então. Porque eu não me lembro... É assim, está, também não jogo este jogo tanto como você. Mas eu não me lembro de haver uma altura em que eles faziam isto. Estilo eu não estou a ver isso. O motor ficar a soro logo. Eu não sei, por isso eu acredito em tudo que vocês me disseram. A alta é um totem que está a pôr a reparação lenta. Por acaso está a boeda lenta, mano. Tu vês que tem as caveiras no teu ecrã, em baixo. Isso é o totem, não é? Ela está aqui comigo. Vou buscar o Jardim. Olha, ela está ali atrás do... Ela está aqui comigo ou está ali atrás? Decide. Está ali atrás de mim, meu. Está ali atrás de mim. Foda-se lá para a gaja, meu. Deixa-me em paz, meu. Anda para aqui, Jardim. Curar. Ela está atrás dele. Dá tempo. Ainda está, ainda está. Aproveitem. Divirtam-se. Ui, é mesmo assim, ó, Jardim. Divirtam-se que cabeça... ela está muito atrás de mim. A cabeça está mesmo a jeito. Eu vou ver se encontro um tonto. Foda-se, agora se toma. Acho que eu vou de bolha. Ah, foda-se. Fiz de caitar e fodi-me. Ai, eu sei. Ó, Jardim, não tens ulti? Opa, eu não tenho mana. Não tens ulti? É assim, isto também só dá para 4, por isso a tua mana não podia jogar. Ah, caralho. Apá, um dos geradores está mesmo no finzinho, meu. Aí, só onde deu cabo dele. Vou andar a procurar aqui do totem. Este aí, meu. Eu já destruiria um totem, mas é normal. Este aí daí, ó. Filha da mãe da bitch, meu. Acho que ela deu cabo disto. Ei, a sério? Ficou quase no início. Não, isto é tanga, meu. Foda-se. Que badalho que é isso, meu? Estou respeitando a Mari, né? Já vim aí a badalhoca, meu. Ai, o armário. O armário era meu. Aqui a badalhoca, meu. Ajudem! Não a tragas para a minha beira, que isto está a acabar no gerador. Já estou a ir para aí, meu. Caga nisso. Olha, tem merda. Vocês? Sim, sim, estamos. Eu também tenho. Eu estou a ver porque eu estou mesmo de frente para um. É. Estou a reparar. Faz badalhoca. Caso eu vi ela ir atrás do Mutant. Como se ela está sempre atrás de mim, meu? Ela vive atrás de mim. Será que é por causa de teres uma mochila grande às costas? Que ela mete-se lá dentro? Careca, mas isto é discriminação, mano. Claramente. Oh, vai-te lixar, badalhoca, meu. Cheater. É. Ai, meu. Foda-se. Já foi, pessoal. Já foi? Já.
Elas estão sempre a acampar, meu, caga. Constantemente, meu. Até eu já percebi como é que ela funciona. Risk it all. Bem, a parque dela já não está. Já acelerou uma. Ao fogo. Não tem jeito. Pá, eu não percebo que ela, tipo. Não sei se ela tem alguma. Ela tem alguma cena para marcar. Tem tudo, tem tudo. É os perks. Ela, tipo, não me deixou em paz, meu. Ah, mas ela não consegue marcar ninguém. Pois não. É os perks. Quando, por exemplo, mete alguém no gancho. É? Pá, mas eu tive à vontade ao bocado para ir 2 minutos a fugir dela, meu. Pô, a gaja não me deixava em paz, meu. Run, bitch, run! É, tipo aquela mão. Run, boy, run! I'm coming for you, baby! Anda, Jardi, faz esse gerador, nunca está o mortinho a tentar fazer essa merda. Ficou assim como tu estás agora? Ela está atrás de mim, por isso vocês estão à vontade. Eu vi. Olha, vou acabar quase o último. Calma, está a foder. Eu vou tentar ajudar. Ele se calma, na cara podre. Ela estava mesmo atrás de mim. Não sei. Achei que ela estava mais afastada, meu. Que pai que eu vou me esconder aqui à tua frente, está bem? Estava na ideia que ela estava mais afastada. Pensei que ela já tinha gasto os 2 saltos. Dentro da casa, mas afinal, havia um. Olha. Estou a reparar o do Riders. O Riders estava mesmo no fim. O gerador. Estava? Estava quase no fim? Tu sabes que eu posto o meu favorito. Então, faça um último. Que eu não consigo. Pode meter a mão. De todos, sempre foste o mais apertadinho. Concentrar agora. Estourar os. Não estouro disso, não vale a pena. Ela está a vir para aqui. Está, meu. Vai, o que faz? Faz calma, faz. Atrás do jardim. Não, ela está atrás de mim. Aí, olha, foi mesmo. E o Scar. Fogo, meu. Como é que ela sabia que eu estava curado, aqui dentro? Deixa-me curado. Tu escondes-te para um sítio, para sítios piores do mapa, meu. Não, então ela ainda estava no Riders, caralho. O Riders, em vez de ir para o lado direito, vai para o canto do mapa quando sai dos. eu já morri, desta não me sabe. Porra, meu, como é que a gaja foi espreitar o armário? Porra! Pá, a gaja das duas uma, ou tem bons instintos, porque ela comigo já estava assim, dava-lhe kite e ela, tipo, 90% das vezes sabia que eu ia kite-la e antecipava o meu movimento, ou foda-se. Tira-me o peixe. Pois, não pode ser o Raider disso. Porque ela antecipava bem os movimentos todos, não? Oh. Também pode ser boa a jogar, não é? Mas ela andava à procura, sempre nos sítios onde a gente escondia, sabes? Ela sabia. Oh, ela agora ela não andou à procura, ela agora veio ter diretamente onde eu estava. Atravessou tudo e veio ao armário onde eu estava metido. Diga-se passagem que era o único armário ali. Sim, está bem, mas fogo, ela nem sequer sabia que eu estava ali naquela zona. Eu conseguia caitá-la várias vezes, por isso eu não acho que ela esteja a cheatar, sinceramente. Não, não estou a dizer, que é cheat, mas pode ser alguma perk que esteja a dizer, faz sim. Conta, depois dela te atacar. Sim, como se tivéssemos deixado ali uma sombra. Exato. Qualquer. Eu também acho que
Porque ela, tipo, eu escondia para algum lado e ela conseguia sempre acertar no lado que eu estava escondido. Porra, ela teleportou-se duas vezes dentro da casa. Da última vez ela levou com a palete mesmo nas trombas e mesmo assim veio-me apanhar no armário. Jardim já se vai para no caralhinho. Achas? Eu queria ver se eu ajudava a ele. Não vais conseguir, não. Não vais conseguir, não. Abre o portão. E ela com a jeitinha já está aí para ti, meu. Abre o portão, Jardim, não. Ah, tá. Ela abriu o caralho, meu, Jardim. Olha lá, agora estão todos a campo aqui ao lado dele e pronto. Não, vai já para o Jardim. Oh, já está aí. Já sabe onde é que ele está. Vai-te aparecer do lado esquerdo. Não, direita, direita. Que é essa cena? Como é que nós conseguimos-la ver de vez em quando? É um papel que alguém tem. É minha. Que faz com que o killer fique visível. É minha. Olha, totalmente. É minha, Ah, boa cena. Mas como é que isso ativa-se? É aleatório? É, exato. Não, é, não, não. Cada quando vais ao gancho, ok? Onde é que ela está, meu? Está no mapa, Jardim, contigo. Ui, está aí à tua beira. Está mesmo à tua beira. O que é isso, ler o mapa? Estavas a ler o mapa? O que é isso? É para mostrar onde está o gerador. Estás a morrer, meu? Estou quase a morrer. Pois, já foi. Não adianta. Já foi. Ah, vai. Enfim. Adeus, vai. Caraca. Ui, Jesus, meu. Caraca, eu gostava de... Gostava. Eu também gostava de muita coisa. Não. Caraca, morremos um bocadinho agora. Porraste, é bom, sinal. Mais um ponto. Olha, eu esqueci-me de ver o que é que a fulana tinha como perco. Eu já digo. Ora, ela tinha... Ela conseguia ver a 28 metros que estava-se a curar. Ah. Depois conseguia pôr... fazer uma regressão do gerador a 25% dela. Pois, por isso é que me estava a fazer a bitch. Pois, lixava logo 25%. E eu curava-me ali à beira também, já. Yeah. Faz sentido, então. E depois... tinha o outro que recebias um penalti de 5% até o máximo de 20% da reparação na sabotagem e na limpeza do totem. Pois, por isso é que ela estava lenta, reparação. Alright. Então pronto, era ela que jogava mesmo muito bem, para saber onde é que o pessoal estava sempre. E ainda mais outro, ela tinha um que a 64 metros conseguia ver os que estavam a ser reparados. Foda-se. Amarelo. Por acaso não estava amarelo. Então está aí a explicação. Pois. Olha, pessoal, foi um belo mistério que acabou-se por revelar, pelo menos real. É sempre assim, há aqui algumas percas que são OP, mas nós também temos. Lá está. É como eu estava a dizer. Também eu não tenho, eu só tenho. Tenho agora uma cena ultra rare, por acaso, que é isto? Lucho. Eu, Fanecas. A tua box, Ribeira. Bem, eu já não posso. Poxa, installing mais. Brand new part will automatically repair 15% of generator over 5 seconds. Isso é fixe. É. Mas muito bem. Esse é um skill check um bocado difícil. Esse é um pontozito. Está engraçadito. É este Rift Fragments. Pronto, eu já não posso jogar com vocês, pessoal. Alright, Dobo. Obrigadinho pelo gameplay. Tão cedo, Community 5. É cedo, são 5 minutos do próximo dia, meu. E o pequeno almoço é só às 6:30. Tens tempo. Antes das vindimas. Antes de cantar aquela Oliveirinha da Serra. O vento leva o Asdrubal. Fica tão forte em si. Tchauzinho. Muito bem, nice. Tchauzinho, até amanhã. Ah, muito obrigado. Muitos amendos, pá.
Boas entradas, bom Natal. Gostávamos muito de conhecer. Quando voltarmos aqui à Bélgica outra vez, voltámos a falar. Sim, sim, sim. Não te esqueças e tal. Vamos lá, sem medo. Que vamos é lá, isso, meu? Assim mesmo. Que é isso? Que é isso? Por acaso foi azar, meu? Foi só azar. Ah, não foi nada azar. Mas a gente jogou à mão dela, pá. Ela jogou bem e ela tinha vantagem sobre nós, ponto. Ah, não, eu, pelo menos, não tinha nada que... Eu não fazia ideia que ela tinha essas manas. Não fazia ideia do que é que alguém tem, sequer. Por isso... True story. É o que é. Opa, olha, eu vou pelo campo de... Ela está a cheatar. É mais fácil explicar assim. Estou a menos mal. O problema nunca é dos streamers, atenção, é sempre ou é lag, ou estão a cheatar, ou breaks. Mas é mesmo, porque nós temos aquela tradição que sempre à primeira. Passamos sempre à primeira. Nós somos bons mesmo, atenção, nós somos mesmo bons. A gente não ganha é por fatores que nos ultrapassam. Exatamente. O lag, cheats, a maior parte das vezes é cheats. Quando tu queres fazer uma skill shot e falhas, é lag isso. Isso é lag. Já não é cheat. O jogo está mal filmado. O jogo está todo fodido. O estilo, estás a reparar um gerador e ele estoura-te na cara. Porquê? Vai. É lag. Tu ias para carregar e... Epá, breakou aquilo tudo. Ele é terrível. Quando essa cena do bolo. Escape Cake. Isso é do... Do Portal. Do Portal. Dá-te uns tacos quaisquer de sorte. Não sei o que é que é. Olha, mas por acaso, não sei se há um bocado vocês repararam, mas no mapa de Resident Evil tem lá o easter egg do Brad Vickers. O póster dele. Não sei quem é o Brad Vickers. Ei, tu não conheces o Brad Vickers, não? Foda-se, como é que não sabes? Ele morava no bloco 11, meu. Exatamente, ali no terceiro andar, meu. Ah, ao teu lado. Ele morava no bloco 11, cara. Terceiro direito. Morava com a tia. Quem é o Brad Vick, pá? Então, acabei-te agora de dizer que ele morava no bloco 11, terceiro direito. Era um gajo do Resident Evil 3, que é morto pelo Nemesis, no original. Logo também no início. Remake. Sim. Ah, ok. Esse é o piloto do que leva a Stars no Resident Evil 1, e é o que vai buscar a malta no final. Okay. E no Resident Evil 2 tem um easter egg que é se tu chegares até à esquadra no original. No remake não é assim. Mas se chegares até à esquadra sem apanhar nenhum item e fores menos de 5 minutos, tu consegues apanhar o Brad Vickers em zombie. Isto na altura nos anos 90, antes de ser sequer o Resident Evil 3 e ser sequer um conceito. Para tu vês. Queres pensar muito à frente. E por falar em conceito, cuidadinho que eu não sei quem é. Por acaso nos loadings já não está a dizer quem são, já reparaste? Ui. Ok, é uma merda do é o chinês ninja. Chinês ninja? Sim. Vocês têm que me explicar alguma merda dos meus perks. Porque, por exemplo, até agora estou a olhar para a live e o Jardim tem um perk em baixo, fica em cooldown. Já. Yeah. Quando ganhar o perk, tu vês. É tudo automático, então. Não preciso carregar em tecla nenhuma. Depende. Olha, o gajo consegue ver onde é que eu estou. Eu perco bolas vermelhas no ar. Estamos já aí. E com bolas vermelhas no ar. Se eu pôs aquele salvo brand new part, caralho, encheu logo. Ui, que grande que o gajo é! E é aquele animal, meu! O que anda rápido? Sim. Fica todo chateado, meu. Ah, já sei qual é. Boa desculpa. Vai lá. Ai, que pista! É que ele ficou fodido comigo, meu! Cheiras mal e as careca. Fodido, meu! O Zé nem pode ver pintado de ouro, meu. Ele foi-se embora. Porra, não percebi esta, meu. As bolas vermelhas a ficarem no ar. Depois dele me dar a facada. Olha, ele já saiu daqui da minha beira. Não sei para onde é que ele foi.
Está a vir para aqui, estou a ouvi-lo. Diz que mandei-lhe mesmo com a placa mesmo na cara dele, meu lobo. Jesus. Oh, ele sabe onde é que eu estou. Pronto. Eu estou a ver as bolas a ficar no ar. Baza daí, meu. Pode ser que alguma coisa... Não consigo fugir dele. Será que não é daquela cena tipo de... Estás a reparar o gerador? Eu estou. Esquece, não consigo fugir dele. Ele sabe sempre onde é que eu estou, meu. Ele tem uma cena qualquer que ficam bolas vermelhas no ar, à minha volta. Olha, e a fulana está a jogar com ele. Já está. Aí que eu vou te salvar, se toma. Vamos ver. Olha, cuidado que cheira-me que a fulana está a jogar com ele. Pois, qual é o interesse? Não sei, ela parou agora à minha frente, nas escadas, a dar-lhe sinal com a mão. E ele foi para lá e foi-me levar a cabo. Oh, e o gajo agora foi para a beira do jardim, onde ela estava. Oi. Ah, acho que ele está à minha beira. Não, ele está atrás do jardim. Eu sei que eu estou a ouvir o coração dele. Oh. Ah, ali o jardim. Eu vou morrer, que eu estou no curado. Espera aí. Apanhou... Olha, mas ele apanhou a gaja. É, já fui. Ah, filha da puta, tu mesmo apanhou, mano. Estava no struggle. Ele está atrás. Caso acho que a gaja está-lhe a dizer as merdas. Eu estava escondido e ele veio logo direitinho para mim. Paquinho verde. Não sei qual é a vantagem, mas ok, se calhar está-lhe a dar abuso. Ela quando pegou em mim, ou melhor, ele quando pegou em mim, ela subiu as escadas, deu-lhe sinal com a mão a dizer por aqui e foi para a beira do jardim. E o gajo meteu-me no espeto e foi logo lá a ter. Ele deixou a gaja no chão, por exemplo. Acho que a gaja, essas bolas vermelhas. Já estava a ver agora. Mas há bocado estava-me a aparecer também que eu não estava atrás de mim. É, o gajo quando te acerta uma vez, tu ficas assim. E depois sempre que ele está perto de ti, aparecem essas bolas. O gajo sabe sempre onde é que tu estás. Ele segue as bolas. Oh. Já está aqui em baixo a olhar para mim. Está em baixo? Ele agora subiu, mas veio aqui espreitar. Ah, vou tentar escapar. Não. Não passas. Não, pensa mesmo no meio, porque já ia entrar em struggle, não é? Ih, ele está tão furioso. É, ele se estiver perto de vocês... Vocês começam a mostrar essas bolas vermelhas. Seu caralho, já. Oh, já nos viu. Já nos viu. Ui, ui, ui. É que ele falhou. Tu viste a Skull? Estava a seguir o Jar e ele... No cantinho da pedra, meu. Espetou-se contra a pedra, meu. E bem ele. Falhou outra vez. Está logo! E ele está a ficar chateado, meu. E vem ele. Ele está a ficar chateado. Tu já te enterraste. Pois já, não tenho saída, pois não. Não. Então vou fazer tática de Skull, mano. Foste para a cabo. Fodei-me. Hardcore, meu. Estamos com as armas. Ei, mas isto... Estás a perder tempo a curá-la, Jardim, para nada. É, porque ela quando estiver no chão, acho que ela nos vê melhor. Ela vê onde é que nós andamos todos. Olha, enquanto isso, eu vou só rapidinho lá fora.
2 minutos, já vem aqui. Está a chover. Vai e volta. Ó, eu estou a seguir a fulana. Eu estou a seguir a fulana e ele acertou-lhe e deixou-a ir. Estou a seguir lá ainda para ver se. E eu estou a ver os pontos possíveis para ver aí um colar. Bem, a Flana tem uma perk que ela vê sempre os motores. Ela vai te tirar agora. Ela está a seguir. Tem perk, sabe onde é que está. Uhum. E não é só isso, as bolas vermelhas esquivam-se todas, meu. Oh. Yeah. Já foi a gaja também. Eu que estou a ver. Ele está a levá-la para a cabo. Lona matou-se. Enquanto esperámos pelo Pedro. Escondido. Atrás do ar. Um bicho. Weirdo, weirdo. Já vi. Já te viu eu. Não viu nada? Não te viu, ele passou. Passou por ti, não te viu. Eu acho que ele viu. Não, não te viu nada, meu deixa-te estar aí quietinho. Dá a volta, de propósito, não vês? Ah, ok.
que ele tinha que ver, caralho? Era impossível. Flash. Era impossível que ele me vê. Ah, vê, porra. Ai, meu Deus, chora-se. Tem sido um enchente. Ai, total experience, blá blá blá. Miguel está a jogar o Resident Evil Village. Sim, senhor. Yo! Stunt up the mats and it's time to throw them up. Okay. Vamos só ver qual é o. Dá que sensação lá que vocês. Não me deixe de matar a perder itens, foda-se. Aquele monstro bateu-me. O bala é para ele. Deu-me um pão. É para ele. Na fila. Ai, é barinho. Natizes, nat. Está tosta, pá, hoje, meu, aqui. Mas por que é essa merda dos. Dos quê? Também. Dos perks. Porque. Então, não, vais ao loadout e tens as perks. Tens que ir adicionando o que tem baixo. Eu sei, só que não sei as combinações, estás a ver? Tem tanta merda, não. Também não sei as combinações. Qual é melhor para a minha personagem, não faço ideia. Conforme vais adicionando. Desbloqueando, vai lendo. Porque eu também. Yeah, eu faço de maneira diferente de muita gente. Por exemplo, mas por exemplo, eu estou a ler, mas se calhar isto não é bom. Estás a ver? Embora pareça que combina bem, mas não é meta. Como se diz. Pois, mas tens de testar, que eu também não sei qual é a meta. Eu, por exemplo, estou à espera de ter o gato. Eu gosto muito de usar o gato porque sempre. Eu tenho o gato verde, eu por acaso pus esse. E esse é assim: sempre que o killer olhar na tua direção, o gato pisca. É, ou seja, imagina estás num gerador e de repente vês o gato a piscar, significa que ele. E ele posicionou a câmara na direção desse gerador, onde tu estás. Na tua direção. Então podes antecipar e fugir. Tu eu estou a dar exemplo, pronto, porque é uma das perks que eu utilizava sempre. Mas a melhor de todas é o gato, mas o preto. Não. O killer, quando olha na tua direção, leva stun. Pois, sim, é. Fica é a cara é arranhada do killer. Olha para a cara do Skull a dizer ser um gato preto. É bem. É que pariu, uma foda-se. Depois destes meses, estás proibido de acreditar no Skull quando ele diz estas coisas. Mesmo, foda-se. E você só consegue comer a cabeça agora porque eu não conheço o jogo. Estou ainda a aprender. E ainda sou aqui um bocadinho. Sou virgem nisto. Pô, não sejas assim. Virgem. É o que eu estou a tentar fazer. Faz mal à saúde. É o que eu estou a tentar fazer, não. Eu ouvi dizer que isso faz caos e o caralho. Em tal pequenos. Mas é o caralho, tem que se usar aquelas cenas tipo só da caos que é para desentupir. Pô, a sério. Ah, caralho, mas para que é só não saber bem jogar? Foda-se. Jesus, mano. Só tão bem ver 3D, mas não é? 3D e 2D é fixe. Não é? Eu também tinha saudades de pegar aqui os títulos, foda-se. Vemos umas cervejas ali no Tasco. Opa, é um 50-50, às vezes é preciso também ir ao Tasco. Olha, o Skull está a fazer o melhor dos dois mundos, tal como eu, olha, subi.
Muito bem, estamos em, muito bem. Estamos numa task virtual, não é? Estou a beber café, meu amigo. Café, eu estou a beber iced tea. Não sou borrachão com vocês, pá. Café de cidra. Eu não sou borrachão com vocês. Lamento muito informar-te. Estas cenas aqui que aparecem, não é? Dos perks. É de todos, não é? Isto não é perks, isto são ofrendas. Isto é que oferecemos? Sim. É, tu ofereces isso ao jogo e o jogo, à conta disso, dá-te um bilhete de autocarro usado com direito a andar a pé por tempo indeterminado. Que é o espaçozinho, o último espaço é das ofertas. É. Ou ofrendas. Topo mesmo. Exatamente. É, mas agora no loading já não diz, já não dá a dica do killer. Dá, mas não é para ti, só dá do lado do killer. Estão ali três macacos que estão a fazer stream, Untilt Gaming, deixem lá um follow para quem tiver a gostar. Sendo que és um killer e os fodes a todos, ao menos deixa lá um follow e vai lá comentar um bocadito, que não custa nada, não é? Digo eu. Qual de nós os três é que não está a ver a stream? Por acaso, está aí um bandido. Quem é que... Oh, espetáculo. Não sei quem é que foi o menino Jesus. Ah, foste tu, o menino Jesus. Olha, aqui, quem é que está comigo? És tu, se calma, olha, aqui. Está aqui o motor, aqui. Já ganhámos, meu. Puta que pariu. Esquece. O Jardim raspou a mão naquele motor, visto. Ganhou logo, partiu logo. A hipótese. Ele apalpou aquele escape de uma maneira. Domínio. Foda-se, agora já não ficamos sem os offerings, não foi? E ganhaste pontos. Uau, fiz, adorei. Foda-se. Viste, da maneira que ele meteu o dedo, inseriu o dedo naquele escape. Oh. O jogo partiu-se todo. Ui. Ele, olha, game over, oh, nem vale a pena. Game over. Nem vale a pena fazer mais nada. Olha, já tenho gato a nível 3, é roxo. Very rare perk. Derp derp. Agora, quando tiveres em qualquer lado e o gato piscar lá em baixo, significa que ele direcionou. Assim, basta ele só olhar. Até nem vai nessa direção, mas olhou. Pronto, já és avisado.